Hello, friend. Por isso, Marcelinho, por isso que eu tô com fome. Gente, cara, eu tô ficando doida. Calma aí. Hey, Rio. Estranho. Não é possível. Ah, não. É isso mesmo. B. Nada. Gente, até que esfriou aqui, viu? Eu acho que vai chover mais. Glória a Deus. Bom dia, Bernardo. Tudo bem? Deixa eu te apresentar uma pessoa, Marcelinho. Do nada. É muito aleatória essa menina, né? Calma aí, Bernardo. Calma aí, deixa eu finalizar aqui, Bernardo. Tu para com isso, Bernardo. Eu vou finalizar, eu preciso. Botei certo? Nem sei. Cara, não daria nunca pra eu ficar gravando live de manhã. Nunca no Brasil. Por quê? Sabe por quê? Porque eu não tô conseguindo me concentrar. De jeito nenhum. Eu não tô conseguindo me concentrar. Deixa eu ver aqui. É, vou fazer uma hora. Incrível isso. Como pode? A pessoa não consegue se concentrar. Parece que tem autismo. E aí, gente? Quem é que tá me mandando? É tu, Bê? Ai, Marcelinho, você é lindo. Você é a razão do meu viver. Marcelinho, agora eu tô que nem papai. Papai, ele é assim. Quando ele tá fazendo alguma coisa e ele quer dar atenção a uma pessoa ao mesmo tempo, assim, fazendo uma coisa e dar atenção, ele começa a cantar, a inventar músicas para a pessoa. Meu pai. Ai. Meu pai, ele me. E daí? Pronto. E daí? Acabei já. E daí ele fica criando músicas. Tipo assim, vamos supor. Ah, ele tá imprimindo alguma coisa ali. Aí ele tá fazendo, só que ele quer me dar atenção. Aí ele fica, minha bulubinha. Tipo, ele pega uma música e encaixa a palavra buluba na música e fica cantando. Mas tem outra coisa também que ele fala, papai, como é que é? Papai ama. Ele fica falando essas coisas, sabe? Papai ama, não sei o quê. Bom... E aí, Afonso? Oh, meu Deus. Tô com fome. Bora cozinhar. Gente, para quem não sabe, eu faço meu próprio almoço. Ah, sim, eu estou sozinha. Fala, frufru. E aí, vizinho? Tu já foi ajudar a Dona Fátima hoje? Olha, tu ajuda. Sabe o que Dona Fátima fez da última vez que tu não foi lá ajudar? Eu tive que ajudar. Ela simplesmente chamou o sobrinho dela de careca, porque ele tá perdendo cabelo. Ela mandou um direct para ele, jurando que não ia chegar para ele.
Quando ela viu que, quando tu manda um direct pra pessoa, chega pra pessoa, ela veio correndo 11 horas da noite aqui me pedir ajuda. Da próxima vez eu falar pra ela e falar contigo. Não entro, não. Não entro. É porque hoje eu tenho um aniversário pra ir. E no meu horário de almoço, que é já já, eu vou lavar meu cabelo. Aí eu pensei o quê? Tá faltando só uma hora pra finalizar. Vou fazer enquanto eu trabalho. Meu notebook está aqui, ó. Eu coloquei o celular na frente do notebook e estou fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. Trabalhando e fazendo live. Só que eu tô me atrapalhando muito. Só que assim, não vai dar mais pra fazer essa graça. Eu tô fazendo porque hoje tá tranquilo até. Hoje tá tranquilo. De manhã costuma ser o horário mais puxado pra mim. É tipo assim, à tarde, até umas 3 horas é tranquilo. Aí depois volta a ser um pouquinho puxado. Porque depende das demandas que me mandam, sabe? Pra fazer. Na maioria das vezes eu preciso no celular também, que eu pesquiso as coisas. Eu preciso de ideias. Mas normalmente eu tenho tudo na minha cachola. E pelo notebook é bem mais fácil que o celular, porra. Ai, eu tô com fome. Bora cozinhar! Pra quem é contratado, tem que fazer. É 40 ou 44? Ai, eu nem lembro. Eu acho que é 44. 44 horas. Eu acho. Tenho quase certeza. Sou. Foi indicação de uma amiga minha. Acho que é 44. Não, Marcelinho, acho que é 44. 44 horas mensais. Eu acho que é assim. Não é? O Rafa tava me falando ontem de negócio de horas. Eu esqueço, cara. Eu acho que é. O nome da minha agência é Duna. É de uma amiga. Boa coincidência. O nome da minha agência é Duna. Aí aparece uma notificação da Duna aqui. É de uma amiga minha. E ela me convidou pra fazer live. Ah, Vicky, só 2 horas por dia e tal. Tu faz quanto puder. Aí eu, tá bom. Normalmente eu sempre faço à noite. No horário que tu sabe qual é, né? É live. É live, Marcelinha. É live. Ah, depende. Por isso que tu falou, mas depende. Eu fiquei sem entender. Eu depende do quê? E aí, Paulo, entendi. Não entendo muito essas paradas. 2 horas por dia. 2 horas por dia. Exatamente. 2 horas por dia. Quantos quilos você levanta pra aguentar carregar Para! Que eu acabei de acordar. Mentira, eu tô acordada desde as 9.